Estamos falando aqui diretamente do São Francisco e nesse momento o amigo Gerlando vai fazer a soltura do piau que está fora da bitola. Então devemos preservar o meio ambiente. Vai lá, Gerlando. Solte lá. Vai embora. Vai embora. Tchau. Oh, rapaz. Não pode mostrar não. Tchau. Foi embora. Valeu, boi.